No dia 28 de abril, das 11 da manhã às 2 da tarde, a sede do Lar dos Idosos Monsenhor Rocha, em Caratinga, será palco de mais uma edição do evento que une tradição, sabor e solidariedade a Feijoada Beneficente. Com o objetivo de arrecadar fundos para auxiliar no pagamento dos salários dos colaboradores da instituição, a feijoada promete reunir centenas de pessoas em um momento de confraternização e apoio aos idosos assistidos pelo asilo. Os ingressos para o evento já estão disponíveis para venda na própria sede do asilo e em pontos de vendas credenciados. Crianças de até 7 anos não pagam. Segundo o tesoureiro do asilo, a contribuição dos participantes será fundamental para garantir a continuidade do trabalho de assistência aos idosos. Cotamos com a colaboração de todos aqui de Caratinga e de região para que venham nos ajudar, que é muito importante essa feijoada, porque a gente pega esse dinheiro da feijoada, guarda ele para estar pagando o 13º ao funcionário em dezembro. A gente faz duas por ano, né? Então a outra feijoada, daqui três meses, a gente faz a outra feijoada também. A feijoada é aquela tradicional. São quatro sacos de feijão preto, são 500 quilos de pé de porco, certo? E vem bacon, é, vem é, couve, é, em tudo que uma feijoada precisa, nós temos aí e estamos buscando atrás. Esse também são um, um, um presente da população de Caratinga que doa essas coisas para nós. A gente vai no comércio, pede um, pede outro e tal, não vou citar nome aqui, que vai esquecer muita gente. E a gente, graças a Deus, tem essa parceria todos os anos. Ninguém deixou de ajudar até hoje. Graças a Deus. A feijoada beneficente já se tornou uma tradição na região, atraindo não apenas moradores de Caratinga, mas também pessoas de cidades vizinhas que desejam apoiar essa nobre causa e desfrutar de uma deliciosa refeição em um ambiente familiar e acolhedor. Todos estão convidados a participar desse evento especial, contribuindo com sua presença e solidariedade para ajudar o Lar dos Idosos Monsenhor Rocha em sua missão de cuidar e amparar os idosos da comunidade. R$ 25,00 o cartão você pode adquirir aqui no Asilo e com os parceiros nossos que tem aí da conferência. O pessoal da conferência vende, o comércio também vende. Né? Então, tem muitos comércios aí que a gente deixa o cartão lá para vender. Mas precisando de vir aqui é na hora. E nós tem dois públicos: um público que come aqui no terraço, dança, nós tem música ao vivo, e outro público que leva lá da, da cozinha para casa, traz as vasilhas, leva todos os ingredientes que tiver aí, as leva certinho.